E aí galera, tudo jóia? Canal Mafia Tutorial, Channel Games, mais uma gameplay das aventuras do Tauren Paladino. Vamos pra vinheta! Estamos aqui começando, galera. A gente vai iniciar aqui. Já começando na porrada. Uma ótima sexta-feira para todos. 19 horas em ponto. Nossas gameplays do World of Warcraft. Aqui das aventuras do Tauren Paladino. Ah, me deixou com coisa aqui. Ah, me deixou com coisa aqui. Ah, lá, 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 lá. Ah, lá, Luna Batata. E é isso aí, galera. Tudo bem com vocês? Tudo jóia. Tudo perfeito, não, mas... Vou encontrar lá o nosso destino. Opa! Opa! Vamos atacar aqui. Estão me atacando. É isso aí, meus amigos. Estamos com o level 54. Estamos com 77% da barra de XP. Estamos numa sexta-feira. Ele, ué. Ué. Ah, é lá em cima. Eu vou ter que fazer a volta. Não vou conseguir ir lá direto. E aí, galera, vocês estão curtindo as aventuras do nosso querido Tauren Paladino? É, Tauren Paladino tá cada vez melhor, tá cada vez mais poderoso aqui, tá tomando um couro aqui já. Deixa eu arrumar aí, desdortear aí, vamos. O feitiço ainda não está pronto. Vamos, ataca essa, vamos, ataca essa praga aí. Irá! Vamos absorver aqui. Absorve. Enquanto a gente fica absorvendo aqui, quero mandar um abraço aí pro meu amigo Avelino Games Leal. Um abraço para ti, Avelino. Vou colocar aqui o card para você no canto da tela ali no izinho. Um abraço, grande Avelino. Obrigado por estar assistindo meus vídeos. Vamos seguir aqui, tentar descobrir como chegar lá no bagulho lá. Ai. É, brabo, tia, não tem caminho aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar outro caminho aqui para chegar lá. Deixa eu ver aqui, tem um negócio ali, rompeu o troço ali. Ali tá lá o bicho lá em cima lá, mas como é que eu chego nele? Ah, pena que eu caí aqui, cara. Deixa eu ver se eu consigo. Não vou conseguir subir por aqui. Opa, tô sendo atacado! Ah, acho que vou ter que fazer a volta pra pegar ele lá. Peguei pelo caminho errado, né? Peguei aqui. Peguei o caminho errado. Bom, eu sei que eu posso estar atrasado aí no assunto aí. Mas... Vou pegar outro caminho. Vou ter que fazer outro caminho aqui. Não vai dar pra subir por aqui. Deixa eu ver se dá pra subir. Não dá pra subir. Eu tenho que fazer a volta. Fazer todo um caminho de volta. Nem chegar lá no monstro a gente volta. Bora lá. Bom, galera, chegamos aqui até o local. Tá ali o Ilicor. A gente vai bater no Ilicor. Vamos encher ele de bolacha, o Ilicor. Vamos lá, Ilicor. Você vai morrer pra mim, Ilicor. Aê, tá quase.
Pancadaria bolacha e vencer. Morra. Deixa eu ver quem tem que entregar lá. Acho que tem que entregar lá pro cara lá, o cara que me deu a quest lá. Enquanto a gente retorna aqui, vamos conversando então, minha gente. E então, vocês... Ai, que saco essa pinta aqui. Tô com, já com 86% da barra de XP já. Daqui a pouquinho a gente vai estar no level 55 daqui a pouco. Quando a gente chegar no level 58, a gente vai estar aqui se aproximando. Ah, eu ativei aqui o... Aqui, clicando no V, a gente pode ver ali o level, o nome e a vida dos personagens aqui, ó. Tá vendo? Aí clicando no V de novo só. Tinha esquecido esse detalhe, mas daí polui muito a tela, eu não gosto muito de poluição. Firmeza, cara. Aê! Ah, até que tá me batendo. Fica com os espíritos, cara. Ah, que saco esses caras batendo, esses anão de merda aqui. Aê, aê, aê. E pra onde é que eu tenho que ir? Espancador, aqui no prospecto chefe, aqui caixa. Morte. Ah, tem que se transformar numa caixa. Não entendi a referência. Tem que se transformar numa caixa e ir andando como caixa. Deixa eu sair fora aqui. Então tá, a gente vai fazer então o seguinte, vai fazer então na próxima gameplay, a gente vai se disfarçar de caixa. Então novamente aí, mandar um abraço pro meu amigo Xuxa Gamer. Um abraço pra ti, camarada. Vou colocar aqui o card no canto da tela. Um abraço pra ti, colocar ali no izinho ali. Então se você está chegando agora aqui no World of Warcraft, assistindo as aventuras do Tauren Paladin, tá chegando ao canal Mafia Tutorial Channel Games, tá gostando das séries, tá curtindo elas, se inscreve por favor, dá um joinha no vídeo, dá um curtir ali no final do vídeo, quando você terminar de assistir, ou no início, como você quiser. Eu devia ter avisado no início, né, mas eu não avisei, fazer o quê? Então depois compartilha com seus amigos nas redes sociais e nos segue nas redes sociais. Aqui na descrição desse vídeo, leia com atenção, tem as redes sociais, tem os grupos de divulgação, tem o Padrim e tem regras para fazer também a parceria com o meu canal. Um abraço para todos vocês e até a próxima. Falou, galera!